E o que eu faço? Eu soluciono problemas dos outros por meio da tecnologia. É isso que eu faço. Eu não gosto de compartilhar muito minha vida pessoal, não, mas isso aqui eu tive que compartilhar. É uma conversa real com a minha ex-namorada, a gente estava namorando na época, e como eu adoro testar tecnologia e ferramenta, eu instalei na época o ChatGPT dentro do meu WhatsApp, só para ver o que ia acontecer. E aí ela tinha marcado comigo uma viagem para Disney, levar os filhos dela a primeira vez para viagem para Disney e tal. E aí, como todo bom capricorniano, eu acabei esquecendo de comprar passagem para Disney. Faltando mais ou menos umas 12 horas para a viagem, ela me ligou. Mandou mensagem, né? E aí, meu amorzinho, tudo bom? E as passagens, tudo certinho? Está pronto para a viagem? E eu trabalhando no computador, falei, ixi. Aí eu mandei uma mensagem para ela, amor, é melhor você ir com seus filhos, eu vou na próxima vez e tal. E aí continuou a conversa. Conversa essa aqui, ó. Poxa, amor, eu desejei tanto essa viagem em família e começou a falar. Só que eu virei o celular para baixo e continuei trabalhando no computador. E ela começou a falar, eu desejei tanto essa viagem em família. Desde cedo, você joga balde de água fria em mim. Para você é só mais uma viagem qualquer. Para mim, não. Estou levando meus filhos a primeira vez. E começou a falar, reclamar com toda a razão, obviamente. De repente, eis que surge o ChatGPT no meu WhatsApp. Respondendo muito educadamente. Eu sinto muito se eu dei a impressão que não valorizo viagem em família, meu amor. Eu entendo que essa viagem é muito importante para você e eu adoraria que pudesse aproveitar juntos. Esse é o robô de inteligência artificial respondendo para ela. O meu celular estava virado. E ela continuou. Poxa, amor, você está dando zero importância e tal. Rolou uma discussão entre o ChatGPT e ela. Sério. Só que ela não sabia. Quando eu virei o celular, depois de quase uma hora, tinha 42 mensagens trocadas. Eu fui ler, a última mensagem dela era: boa noite, amorzinho, também te amo, até amanhã. Você acredita nisso, gente? Incrível! O ChatGPT ganhou a discussão com ela. Isso, não, é bom demais. Isso é solucionar problema. Não é, não é verdade? É que o problema que está na nossa casa, às vezes vai até o trabalho e vice-versa. A gente mistura a nossa vida com o trabalho. E aí, eu não sei, vocês querem saber o nome dessa ferramenta aqui, gente? Sim? Vou mostrar para vocês então aqui. Nome da ferramenta, segura aí. Nome da ferramenta é Rosana.io. Ferramenta criada em Mato Grosso, aqui no Brasil, que você cadastra na ferramenta. Ela funciona gratuitamente por 7 dias, se eu não me engano. E você, com 2 cliques, você consegue conectar seu WhatsApp lá. E aí, eu queria fazer um teste com vocês aqui agora, ao vivo. Demonstração ao vivo dessa ferramenta. Eu habilitei o ChatGPT de novo no meu WhatsApp. E aí eu queria que vocês... Ah, inclusive essa ferramenta, olha que bacana. Você pode colocar vídeos do YouTube ali, ó. Você coloca os links do vídeo do YouTube ali. Tá vendo onde tem a seta? E ele vai aprendendo com os vídeos. Você pode colocar 10 vídeos, 20 vídeos ali. Ele vai lendo o vídeo rapidinho e vai aprendendo. Você quer ser um corretor meio que motivacional? Coloca os vídeos do Pablo Marçal ali, uns 20. E aí ele vai aprendendo todo o conteúdo. E aí quando alguém te perguntar alguma coisa no WhatsApp, ele vai responder como se fosse aquela pessoa ou você, obviamente, né? O banco de dados, todos. Mas olha só, vamos fazer um teste. Aponta para o QR Code aqui. Vocês vão entrar no meu WhatsApp. Será que vai dar tanta gente apontando ao mesmo tempo? Tomara que dê certo. Vocês vão entrar no meu WhatsApp e eu queria, presta atenção, hein, gente. Eu queria que vocês gravassem um áudio em qualquer língua que vocês quiserem. Um áudio. E aí, Tony, tudo bom? E tal, falando qualquer coisa. Pelo menos uns 5 segundos de áudio, tá bom? E aí, quem vai responder esse áudio com contexto? Minha inteligência artificial vai entender o áudio. E eu coloquei a voz do Peixoto para responder esse áudio. O Peixoto vai responder todos os áudios de vocês com a voz do Peixoto. Então, eu queria, por gentileza, com a autorização dele, né? Obviamente que eu pedi antes a autorização. Então, eu queria que vocês mandassem um áudio para mim no meu WhatsApp agora. Manda um texto, um áudio. Falei, ei, Tony, tudo bom? Como é que está a palestra? Tony, você faz o quê e tal? Qualquer coisa. Pode mandar um áudio aí para mim. Vocês vão ver a minha inteligência artificial respondendo automaticamente por mim com a voz do nosso presidente. Demora uns 10 segundinhos para responder, que a inteligência artificial tem que entender o que foi dito e tal. 10 ou 20 segundos. Pode baixar a música para a galera gravar. Pode ser em qualquer língua do mundo. A inteligência artificial responde em qualquer língua que vocês mandarem.
É um ótimo assistente, um ótimo vendedor. Botou em francês? Vai responder em francês para você. Vocês conhecem a voz do Peixoto, vocês vão ver que é muito parecida a voz. Quem que já recebeu a resposta, levanta a mão aí. Quem já recebeu a resposta? Recebeu já? Recebeu aqui? Cadê o microfone? Deixa eu pegar o microfone aqui para ver como é que ficou. Vamos ver como é que é o assistente de inteligência artificial respondendo a mensagem. O que, que você gravou aí? Quem foi? Deve estar vindo um monte de mensagem, porque foi muito ao mesmo tempo. Vamos lá. Deixa eu ver o que, que você gravou, vou dar um play aqui. Fala, Tony. Peraí, duas vezes, gente? Peraí, uma vez só. Tem que ser. Calma aí. Pode aumentar o microfone aqui, gente? Ó. Fala, Tony. E aí, meu irmão, tudo beleza? Me diga mais sobre a Rosana.io, por favor. Tenho interesse em aprender. E agora a resposta. Olá. Parece que não foi possível transcrever a mensagem. Como posso te ajudar hoje? Qual é o seu nome? Parece a voz do Peixoto um pouco? Meio rouco? Parecia ou não? Boa. Respondeu também áudio pra você? O que, que você mandou aqui? Vamos lá. Oi, Tony, tudo bem? Como é que foi a sua viagem em família com seu amorzinho e os filhos para Disney? A gente terminou. Acho que respondi já. Peraí. E aí, tudo tranquilo? Só uma correção. Eu sou o Tony Ventura, o Tech Hunter, especialista em tecnologia e palestras. Não fui para Disney, mas se precisar de dicas de tecnologia, estou aqui para ajudar. Qual é o seu nome? Salva de palmas, galera, aqui! Você viu, ele entendeu a sua mensagem com texto e respondeu por áudio com texto com a voz de uma pessoa que você tem autorização, né? Obviamente. Parece a sua voz, Peixoto? Parece? Beleza. Guardem o WhatsApp que a gente vai precisar daqui a pouquinho, tá bom?